Dó, Ré, Fi, Fê. Quem será que está escondido embaixo do chapéu do Mabô? Pulou! Você já adivinhou? Quem é? Quem é? Mostra pra gente, Fifi! Achou! É a vaca! Mu! Mu! Quem será que está escondido embaixo do chapéu do Mabô? Pulou! Você já adivinhou? Quem é? Quem é? Mostra pra gente, Fifi! Achou! É o sapo! Ra, ra, ra. Raca, raca, raca. Quem será que está escondido embaixo do chapéu do Mabô? Pulou! Você já adivinhou? Quem é? Quem é? Mostra pra gente, Fifi! Achou! É o pavão! Quem será que está escondido embaixo do chapéu do Mabô? Pulou! Você já adivinhou? Quem é? Quem é? Mostra pra gente, Fifi! Achou! É a ovelha! Ué! Ué! Quem será que está escondido embaixo do chapéu do Mabô? Pulou! Você já adivinhou? Quem é? Quem é? Mostra pra gente, Fifi! Achou! É o pato! Quá, quá. Quá, quá. Quem será que está escondido embaixo do chapéu do Mabô? Pulou! Você já adivinhou? Quem é? Quem é? Mostra pra gente, Fifi! Achou! É a foca! Quem será que está escondido embaixo do chapéu do Mabô?
Pulou! Você já adivinhou? Quem é? Quem é? Mostra pra gente, Fifi! Achou! É o chimpanzé! Quem será que está escondido embaixo do chapéu do Mabô? Ih, pulou! Você já adivinhou? Quem é? Quem é? Mostra pra gente, Fifi! Achou! É o cavalo! Quem será que está escondido embaixo do chapéu do Mabô? Ih, pulou! Você já adivinhou? Quem é? Quem é? Mostra pra gente, Fifi! Achou! É o pica-pau! Trrr.